Tem uma Vera Cruz, tem uma Santa Fé. Barulho terrível aí na parte do amortecedor, barulho de lata. Acontece muito isso nesses coxins, né? Com uma considerável ali quilometragem, né? Esse é o coxim, tá vendo, ó? Ele solta esse miolo, ó, tá vendo, ó? Fica solto e nisso fica aquele barulho, tuc, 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 barulho terrível, tá vendo, ó? Porque tá solto o miolo. Aqui fazer a substituição, ó, solto, solto. Fazer a substituição do coxim e do rolamento, tá vendo aqui, ó? Esse é o rolamento. Porque às vezes você reaproveita o rolamento velho e ele já tá estourado, e ele já tá seco. E quando você vira o volante ali pra direita ou pra esquerda, fica aquele travando. Então, para ter uma boa eficiência, fazer a substituição aqui do coxim, né? Que estourou, ó. Estourou o miolo dentro, acontece muito isso, ó. Ó o barulho que faz, ó. Tá vendo? Então, você que tem Vera Cruz e Santa Fé, eles compartilham o mesmo coxim, né? Lembrando que aqui da Santa Fé mais moderninha, porque essa parte é alta. Do Santa Fé antiga, ela é baixa. Beleza? Então, fazer a substituição aqui dos dois coxins com o rolamento. Sucesso para sua Santa Fé e Vera Cruz. Barulho aqui no coxim do amortecedor resolvido.